para todos os públicos. Bom dia! Escola em Minha Casa Projeto de Vida, estendendo mais uma vez as boas-vindas a todos os nossos alunos do 4º e 5º ano, desejando também uma excelente semana, um excelente dia. E nós vamos então voltar aqui com o nosso componente curricular de ciências para mais uma virtual-aula. Eu quero convidá-los então aqui, olha na nossa tela, nosso tema de hoje que será alimentos e nutrientes, na sequência da aula anterior que nós já fizemos. Vamos falar ainda a respeito dos alimentos e dos nutrientes necessários para o nosso bom funcionamento do organismo, ok? Muito bem, vamos relembrar então o conceito de nutrientes, olha na nossa tela. São substâncias presentes nos alimentos que são aproveitadas pelo nosso organismo, essenciais para o nosso funcionamento, necessário para o crescimento e manutenção das estruturas do nosso organismo. Então, essa é a nossa definição de nutrientes, substâncias que são necessárias para o bom desenvolvimento do nosso organismo. E o que são também nutrientes? O que é que eles facilitam, fornecem para nós? Fornecem energia que nós precisamos e também evitam as doenças. Então, é necessário que a gente tenha bons nutrientes no nosso organismo para que a gente tenha força, energia, para exercitar e exercer as atividades do nosso dia a dia de maneira que nós não tenhamos doenças, nós não venhamos a adoecer. Quais são os tipos de nutrientes necessários para o bom funcionamento do organismo? São os carboidratos, os lipídios, as proteínas, as vitaminas e minerais. Todos esses são os nutrientes necessários que o nosso organismo necessita para que tenha bom funcionamento do nosso corpo, dos órgãos do nosso corpo. Então, quais são eles? Os carboidratos, os lipídios, as proteínas, as vitaminas e os minerais. Ok? Vamos aqui adiante, vamos saber um pouquinho a respeito dos carboidratos, o que são carboidratos, onde eles estão presentes, em quais tipos de alimentos eles se fazem presentes, tá bom? Os carboidratos são nutrientes que fornecem energia ao corpo, estão presentes nos alimentos ricos em açúcares e amidos, como o arroz, o pão, o macarrão, a batata. Então, esses alimentos, eles possuem grande quantidade de carboidratos e eles são necessários para fornecer energia no nosso corpo. É claro que a gente precisa usar isso de maneira equilibrada, porque você sabe, turma, tudo que é usado em excesso acaba nos prejudicando, tá bom? Falando então agora do próximo nutriente, que são os lipídios. Os lipídios são as gorduras, tá? O que são os lipídios? São nutrientes, vamos dar uma olhadinha na nossa tela. São nutrientes que fornecem energia ao corpo, assim como os carboidratos. Eles são importantes na manutenção da temperatura do nosso corpo e na formação de novas células. Portanto, os lipídios estão presentes onde? Nas oleaginosas, nos azeites, né? No abacate, no creme de leite, tá certo? Nas manteigas, nos requeijões, eles estão presentes ali. Tá bom? Assim como os carboidratos, eles também fornecem energia para o nosso organismo, tá certo? Mas ele também vai regular a temperatura do nosso corpo, fazendo com que as nossas células se renovem. Olha que interessante, nós precisamos consumir carboidratos, consumir lipídios, mas de forma equilibrada. Esse é o segredo para que a gente tenha boa saúde, tá certo? Vamos falar agora das proteínas. O que é que são as proteínas e onde elas estão presentes? As proteínas, olho na tela, vamos aqui na nossa tela, são nutrientes responsáveis pelo crescimento do corpo e pela cicatrização de ferimentos. Olha que coisa interessante, né? Então, eles são encontrados onde? Nos feijões, na carne, no frango, no leite, nos ovos, na soja. Elas são importantes para o nosso organismo. Olha que legal saber que as proteínas fazem parte do processo de cicatrização e do crescimento do nosso corpo, turminha. E nós, né, vocês, crianças que estão aí em fase de crescimento, quanto mais devem consumir as proteínas. Onde elas estão presentes? Nos ovos, nos cereais, no leite, nas carnes, no frango, na soja.
Tá certo? Então, esses alimentos são alimentos necessários para serem consumidos de maneira que sejam extraídos dele as proteínas necessárias para o nosso organismo ter bom funcionamento, ok? Vamos falar do próximo, que são os minerais. O que são os minerais e onde eles são encontrados? Geralmente, os minerais e as vitaminas estão associados, caminham juntos. Mas a gente vai falar aqui um dia por vez, tá bom? Os minerais são nutrientes, olha na nossa tela, são nutrientes considerados reguladores, que controlam diversas funções no nosso organismo. Fornecem substâncias importantes como sódio, potássio, cálcio, ferro e ajudam na prevenção também de doenças. Onde são encontrados os minerais? Nas águas, nas frutas, nos legumes, nas verduras, nos frutos do mar, no leite e em diversos outros alimentos. Por que é necessário consumirmos os minerais? Bom, quando a gente fala do cálcio, por exemplo, o cálcio é tão importante para os ossos do nosso corpo, para a nossa dentição. Então, perceba a necessidade de consumir os minerais para que você tenha dentes fortes, para que você tenha ossos fortes também e não venha ter doenças como a osteoporose. Daí a necessidade de consumir os minerais. Neles estão presentes o ferro, o cálcio, tão necessário para o desenvolvimento dos nossos ossos, tá certo, turma? E aí, nesse sentido, eu preciso consumir bastante água, não somente para que o nosso corpo esteja hidratado. Você sabe que a água, então, nesse sentido, ela vai funcionar como se fosse um óleo dentro de uma engrenagem, fazendo com que os órgãos do nosso corpo funcionem de maneira harmônica. Olha, veja, o nosso corpo, ele é 70% de água. Então, não precisamos estar com o nosso corpo hidratado, com nossos órgãos internos hidratados, tá certo? Por isso, nesse sentido, a água é um mineral essencial para a manutenção e bom funcionamento do nosso organismo, tá certo? Um excelente nutriente mineral para o nosso corpo. E aí, nós vimos os frutos do mar, o leite, né? As verduras e as frutas também trazendo, mostrando os nutrientes minerais necessários para o bom funcionamento do nosso corpo. Na sequência, nós temos as vitaminas. O que é que são as vitaminas? Vamos dar uma olhadinha na nossa tela para a gente saber a nossa definição. São nutrientes responsáveis pela regulação das funções do nosso organismo. Eles são encontrados nas frutas, nas verduras, nos legumes, na carne, no leite, nos ovos e também nos cereais. Queridos, as vitaminas são necessárias porque elas vão regular algumas funções do nosso organismo, do mesmo modo que os minerais. Portanto, esses alimentos, vitaminas e sais minerais, eles são chamados de reguladores. Há alimentos que são chamados de construtores, né? Mas nesse caso aqui, nós vamos focar nos alimentos reguladores, que são as vitaminas e os sais minerais. Eles vão regular funções dentro do nosso organismo. Isso é muito importante. E aí, dentro desse processo, nós precisamos consumir as verduras, os legumes, os ovos e os sais e os cereais, tá bom? Para que haja bom funcionamento do nosso corpo. As vitaminas são necessárias. É bom lembrar que a vitamina, na maioria das vezes, elas são ingeridas. Muitas vezes nós não consumimos esses alimentos e precisamos fazer a reposição dessas vitaminas no nosso organismo, porque o nosso organismo precisa delas. Para quê? Para que não haja doença, para que haja saúde e harmonia nos nossos órgãos internos, tá bom? Mas também eu quero falar para vocês hoje a respeito das fibras. Elas não são nutrientes, mas estão presentes nos alimentos. As fibras, elas desempenham um papel muito importante no nosso organismo, sobretudo no nosso sistema digestório. Ela vai facilitar a digestão, ela vai facilitar dentro do nosso intestino, do nosso estômago, o processo todo digestório, tá certo? E o que, é que são as fibras? São alimentos, vamos dizer assim, garantidos pelas vitaminas e minerais para o bom funcionamento dos intestinos. Vejam só, existem muitas pessoas que têm problemas de intestinal, intestino preso, e têm dificuldades de fazer a excreção do bolo alimentar. É por isso que é necessário que essas pessoas que têm esse tipo de problemas façam bom uso e consumo das fibras, porque elas vão facilitar esse processo de digestão e também facilitar o processo que acontece dentro do intestino, tá certo? Então, onde nós encontramos as fibras?
nas frutas, nas hortaliças e nos cereais. Muito importante para o desenvolvimento harmônico do nosso sistema, né? Como um todo, né? Do nosso organismo. Chegou então o momento da nossa curiosidade. Você sabia? Vamos falar hoje a respeito das vitaminas. Eu quero falar aqui então da vitamina. Você sabia? Casimir Funk foi um bioquímico responsável, né, pela descoberta, pela nomeação das vitaminas no ano de 1912. Né? Olha na nossa tela. Ele descobriu que as vitaminas são essenciais para a vida. E elas foram designadas por letras, porque muitas delas foram reconhecidas antes que sua composição química fosse descoberta. Ok? Então, Casimir Funk, em 1912, ele fez essa descoberta das vitaminas. Então, nesse processo, não houve tempo para nomear cada uma delas, então designou por letras do alfabeto. Então, ele diz, na composição das vitaminas, a vitamina A, vitamina B, B1, B12, B6, e assim vai, né? Vitamina C, vitamina D, vitamina E, e aí toda a sua complexidade. Onde nós encontramos alguma dessas vitaminas? A vitamina A, por exemplo, é encontrada nas leguminosas, como da cenoura, como o milho, né? Como o leite, os ovos. Vitamina B1, nos cereais, nas nozes, na berinjela, nos amendoins. A vitamina C é tão presente aqui nas laranjas, na acerola, no caju, no abacaxi, né? Vitamina D, nos alimentos carnes, nos frutos do mar, certo? E na vitamina E, nós encontramos nos cereais, nas frutas, nos amendoins, nesses alimentos. Então, queridos, nossa curiosidade hoje é muito bem legal, informada aqui na nossa aula de hoje. E nós queremos agora convidá-los para revisar a nossa aula através de um pequeno exercício na nossa atividade de hoje. Questão de número 1. Vamos dar uma olhadinha aqui. Rebeca foi ao mercado com sua mãe para comprar batata, trigo e macarrão. Estes alimentos contêm os seguintes nutrientes. Opção A. Proteína, carboidrato, lipídios, vitaminas e sais minerais. Esses alimentos, batata, trigo e macarrão, contêm o que de nutrientes? A opção correta é a opção B, contém carboidratos, certo? Batata, trigo e macarrão são alimentos que contêm os nutrientes chamados de carboidratos, ok? Muito bem, questão de número 2. Vamos dar uma olhadinha aqui na nossa tela. As substâncias encontradas nos alimentos necessários ao crescimento, desenvolvimento do organismo e à manutenção da saúde é chamado de, opção A, fibras, opção B, nutrientes. Qual é a opção correta? Quais são as substâncias encontradas no alimento? Essa substância encontrada no alimento necessária para o desenvolvimento do nosso organismo é chamada de nutrientes. Ok, turminha? Muito bem, vamos para a nossa questão de número 3. Cite a classificação dos nutrientes presentes nos alimentos, classificados em algumas categorias. Vamos saber, então? Carboidratos, lipídios, proteínas, vitaminas e sais minerais, tá certo? Esses são a classificação dos nutrientes presentes nos alimentos tão necessários para o desenvolvimento do nosso organismo e saúde do nosso corpo. De maneira equilibrada, nós conseguimos manter então a saúde. Turma, chegamos então ao final da nossa aula de hoje. Quero deixar um forte abraço, uma excelente semana e até o próximo encontro. Tchau! Bom dia, turma! Escola Minha Casa Projeto de Vida, voltando para mais uma semana de virtuaulas de ciências. Aqui é a Tia Clemilde, estendendo um sincero bom dia para toda a comunidade rosariense e de forma especial aos meus alunos do 4º e 5º ano. Esta manhã nós iremos estudar a respeito de um novo tema nas nossas aulas aqui de ciências. Olhe na tela para a gente conhecer o nosso tema de hoje. Funcionamento do corpo humano e distribuição dos nutrientes pelo organismo. Você e eu, turminha, muitas vezes nós corremos, estudamos, brincamos, andamos de bicicleta, né? Jogamos bola,
brincamos de maneiras diversas. E em tudo isso, o nosso corpo, o nosso organismo está em perfeito funcionamento. Você sabia que mesmo você dormindo, o seu corpo está funcionando? Pois é, você está pensando e o seu organismo, no seu interior, está fazendo diligentemente a digestão, por exemplo, dos alimentos. Então, mesmo que a gente esteja sentado, dormindo ou não, o nosso corpo está em funcionamento. Isso prova que o nosso corpo, para se manter nesse perfeito funcionamento, é necessário o uso de alimentos. E alimentos esses que vão trazer para nós nutrientes necessários para o bom funcionamento do nosso organismo, do nosso corpo, para que nós tenhamos saúde. Então, essa máquina que é o corpo humano, extraordinária, ela precisa de alimentos que tragam nutrientes necessários para a manutenção da vida e saúde. Então é isso que a gente vai ver hoje. Nós vamos conhecer, na nossa aula de hoje, o que são esses nutrientes, o que são e quais são essas espécies de nutrientes necessárias para que o nosso organismo possa estar em perfeito funcionamento, ok? Então, definindo o que é nutrientes, olha na nossa tela. Nutrientes são substâncias que estão presentes nos alimentos e que são aproveitadas pelo organismo de forma essencial para que o seu funcionamento seja profícuo, né? Necessário para o crescimento e a manutenção de suas estruturas. Então, essa é a nossa definição de nutrientes. E elas estão presentes nos diversos alimentos que nós ingerimos durante o dia, né? No nosso dia a dia, tá certo? Os nutrientes, eles vão fornecer energias e materiais que o corpo precisa para se desenvolver e proteger-nos das doenças, ok? Muito bem. Então, assim são os nutrientes. Mas quais são os tipos de nutrientes necessários para que o nosso corpo esteja protegido das doenças e possa se desenvolver de maneira harmônica? A gente vai saber agora. Os tipos de nutrientes necessários estão classificados da seguinte forma. Classificados em carboidratos, proteínas, lipídios, sais minerais e vitaminas. Então, a classificação dos nutrientes são carboidratos, proteínas, lipídios, sais minerais e vitaminas. Então, vamos conhecê-los, tá bom? Nas nossas próximas aulas, nós vamos, então, conhecer de maneira particular e individual cada uma dessas categorias, tá bom? Muito bem! Bom, de onde vem então a energia dos alimentos? Vamos falar um pouquinho dos valores energéticos que são produzidos pelos alimentos. Olhe na tela. O valor energético se refere à energia química que é fornecida por esses alimentos. Usamos a energia para realizar todas as nossas atividades e algumas delas gastam mais energia do que as outras. Por exemplo, se eu estou aqui lendo um livro, eu vou gastar mais ou menos 85 calorias na minha leitura desse livro. Já quando eu estou dormindo, eu vou permanecer deitado, né? E vou gastar apenas 60 calorias. Mas quando eu estou andando de bicicleta, fazendo uma atividade física, esse número de calorias, ele vai expandir. Por exemplo, 320 a 480 calorias por hora eu exerço quando eu estou praticando um esporte, uma atividade física. Portanto, a distribuição de energia dos alimentos, ela vai variar de acordo com a atividade que eu estou fazendo, porque cada atividade possui o seu valor energético, tá certo? Muito bem, vamos aqui adiante. Quando nós compramos um produto, principalmente os produtos industrializados, como leite, né? Ele vem no seu rótulo mostrando ali o valor energético daquele alimento. Então, ele vai mostrar a tabela nutricional. Dentro dessa tabela nutricional, nós vamos ver que aquele alimento ele vai possuir tantos outros valores energéticos, tantas outras substâncias que são capazes de trazer para o nosso organismo, né, nutrientes necessários. Por exemplo, além dos carboidratos, das proteínas, nós vamos ter aqui, nesse exemplo que eu trouxe aqui para nós na nossa tela, do leite ninho, né? Nós vamos aprender apresentado aqui nesse rótulo a quantidade de gordura, a quantidade de gorduras que são saturadas, fibras alimentares. Nós vamos perceber que vai aparecer aqui a presença de minerais, como o sódio, o cálcio, o ferro, o zinco e também de algumas vitaminas, né? A vitamina A, a vitamina D e a vitamina C. Esses
produtos industrializados, ele vem na sua composição, no rótulo da sua composição, não somente os valores nutricionais que a gente está falando aqui, mas também outros que estão presentes, né? No caso, como eu já falei, das fibras, dos cálcios, que são os minerais. Então, o valor nutricional de um determinado alimento, principalmente os industrializados, ele tem e precisa vir tabulado aqui na tabela nutricional de cada produto que é feito nas indústrias, tá certo? Muito bem, a gente vai agora para a origem dos alimentos. Ora, os alimentos, eles são classificados quanto à sua origem em três categorias: a origem animal, a origem vegetal e a origem mineral. Vamos conhecer então cada um deles aqui agora, tá bom? Os alimentos de origem animal, que é o caso das carnes, dos ovos, do leite e dos produtos que são feitos a partir do leite, como a manteiga e o queijo. Então, esses produtos são de origem animal, tá certo? Os alimentos de origem vegetal, que é o caso das frutas, das verduras, né, das leguminosas, tá certo? Como o agrião, alface, brócolis, feijão, arroz e milho. Esses alimentos têm a sua origem nos vegetais, nas plantinhas, tá? Nos vegetais. Os alimentos de origem mineral, que é o caso da água, dos sais minerais, são encontrados, então, na água e nos alimentos em geral. Os sais minerais são encontrados nos alimentos em geral. Mas nós chamamos de mineral, que é o caso das águas e dos sais, tá bom? Muito bem, turminha, vamos agora para o tipo de alimentação saudável que nós necessitamos ter para o bom funcionamento do nosso corpo, tá bom? Quando é que uma alimentação ela é chamada de saudável? Olha na tela. Uma alimentação saudável e equilibrada fornece a quantidade adequada de cada nutriente que são necessários para o nosso organismo. Uma alimentação variada que combine diferentes alimentos, hábitos de alimentos saudáveis dependem da escolha correta desses alimentos. Portanto, quando uma alimentação é considerada saudável? Quando eu vou praticar uma variedade de alimentos no meu prato diário, tá certo? Quando existe um equilíbrio nessa variação de alimentos. Não são quantidades, mas a qualidade que torna a alimentação saudável, tá certo? Porque a alimentação saudável, esse hábito de alimentação saudável, vai depender dos alimentos que eu escolho. Veja bem, se você escolhe os produtos industrializados, como a pipoca, né? Os açúcares, as guloseimas, em vez de escolher uma fruta, uma verdura, entre esses alimentos, quais são os considerados saudáveis? É claro que aquilo que é considerado de origem natural, como as frutas, tá certo? Então, esse equilíbrio entre o que é saudável e o que não é, nós precisamos fazer, tá bom? Para que nós tenhamos um bom funcionamento do nosso corpo. Muito bem, turminhas, seguindo aqui adiante, qual é a proporção dos alimentos diários na nossa mesa que nós podemos considerar como saudável? Tá bom? Nem todos, olha na tela, vamos jogar aqui na nossa tela. Nem todos os alimentos devem ser consumidos na mesma proporção. Frutas, hortaliças e cereais devem ser consumidos em maiores quantidades. Então vejam bem, frutas, hortaliças, eles devem ser consumidos numa maior quantidade porque neles estão presentes as vitaminas e os sais minerais necessários para o nosso bom desenvolvimento do nosso organismo, tá bom? Então, seguindo aqui adiante, na proporção os alimentos devem ser. No nosso prato, nós devemos ter 25% de carboidratos, tá? 12,5% de proteína vegetal, 12,5% de proteína animal e 50% de vegetais crus e cozidos. Essa é a proporção dos nossos alimentos que deveríamos ter no nosso consumo diário. Por quê? Um alimento como esse, balanceado como esse, ele vai trazer benefícios para o nosso organismo porque é tudo que o nosso organismo está exigindo e precisa para que haja um bom funcionamento dos nossos órgãos, tá bom? Então, uma alimentação variada, equilibrada, deve ter a seguinte proporção, essas proporções que está aqui no nosso prato, tá bom?
Muito bem, nós vamos seguir adiante. Alimentos ricos em açúcares e lipídios podem ser altamente prejudiciais ao nosso organismo. Por quê? Os açúcares vão fazer uma alteração no nosso metabolismo, do mesmo modo que as gorduras também são. Porque os lipídios são gorduras dentro do nosso organismo. E onde nós encontramos esses alimentos com açúcares e com gorduras? Nós encontramos nos refrigerantes, nas frituras e nas guloseimas. Esses alimentos, quando eles são consumidos de maneira excessiva, tanto a quantidade de sal quanto a quantidade de açúcar que contida nesses alimentos podem alterar a nossa saúde. Então, desse modo, esses alimentos, eles se tornam altamente prejudiciais ao bom funcionamento do nosso corpo. Nesse sentido, nós precisamos ter um equilíbrio no uso desses alimentos. De preferência, use os alimentos naturais, no caso das frutas e das verduras, tá bom? Seguindo aqui adiante, nós vamos ver o trajeto dos alimentos no nosso organismo. Turminha, nós chegamos aqui na imagem, eu quero que você dê uma olhadinha, que o trajeto dos alimentos. Nós percebemos aqui que nós temos o sistema digestório. A digestão, ela começa na boca, quando nós introduzimos o alimento. E aí vai pela faringe, pelo esôfago, até chegar no estômago. Fazem parte do processo de digestão do alimento, né, do trajeto do alimento, os órgãos como o estômago, o pâncreas, o fígado, a vesícula biliar, o intestino grosso, o intestino delgado, até chegar no reto, que é onde é excrementado, expulso esses alimentos através do bolo alimentar, que é chamado de fezes, tá bom? Então, esse processo todo do trajeto dos alimentos, ele precisa estar trabalhado de forma harmônica, de maneira que nenhum órgão seja prejudicial ao outro. Então, desse modo, quando nós nos alimentamos bem, com uma alimentação saudável, equilibrada, na proporção exata, esses órgãos, claro que eles terão mais saúde e vão trabalhar de forma harmônica, de maneira que todos eles trabalhem de maneira que não seja prejudicado nenhum e nenhum outro órgão. Então, daí a necessidade de nós percebermos, né, o bom funcionamento do nosso organismo através dos alimentos. E escolher para isso alimentação saudável, necessária para que aconteça a alimentação saudável. Então, turminha, aqui, esse processo todo é chamado de processo digestório. Então, a gente precisa cuidar desse processo, tá bom? Turma, e nós chegamos então no nosso momento de curiosidade, na nossa. Você sabia? Você sabia que o fígado e o pâncreas são duas glândulas importantes no processo de digestão, sendo que o fígado é a maior glândula do corpo humano. Então, gente, olha só, nesse processo de digestão, eles vão possuir funções específicas, né? O fígado e o pâncreas. O fígado tem uma função de secretar a bile, que é importante na digestão dos lipídios e na armazenação de açúcares para o bom funcionamento do nosso organismo. O pâncreas também tem a função de controlar a quantidade de açúcar no sangue, regulando a entrada e a saída de açúcar nas células, além de produzir substâncias que participam da digestão dos alimentos, entre outras. Então, duas glândulas são extremamente importantes nesse processo de digestão e a gente precisa ter esse cuidado, porque daí, se nós não tivermos esse cuidado, o nosso organismo vai adoecer e por isso muitas pessoas estão aí doentes com a doença chamada de diabetes. Então, nesse sentido, o pâncreas e o fígado são glândulas importantes no processo de digestão. E para isso, nós precisamos cuidar do bom funcionamento do nosso organismo, introduzindo nele alimentação saudável. Ok? Muito bem, turminha, chegou agora o nosso momento de atividades. Vamos rever a nossa aula de hoje através de um pequeno exercício. Ok? Olho na tela. Questão de número 1. Substâncias que são presentes nos alimentos, que são essenciais para o funcionamento do nosso corpo, elas são chamadas de quê? Opção A, vitaminas. Opção B, nutrientes. Como é chamada as substâncias que são necessárias para o bom funcionamento do nosso organismo? Ela é essencial. Então, resposta correta, opção B. São os nutrientes que são retirados dos alimentos, ok? Questão de número 2. Circule os alimentos que são saudáveis. Aqui eu tenho uma relação de alimentos que são
registrados como saudáveis e não saudáveis. Vamos circular apenas aqueles que são saudáveis, né? E aí nós temos a maçã, os doces, a salada, a salada de alface, né? Verdes. Nós temos ali o sorvete, peixe, queijos, leite, carnes e biscoitos. Quais desses alimentos são considerados saudáveis? Nós temos a fruta, a maçã, não é isso, gente? Nós temos a salada, né? Nós temos aqui a carne, nós temos também o leite, o queijo e o peixe. Esses são os alimentos considerados saudáveis, necessários para o bom funcionamento do nosso organismo. Questão de número 3. Olho na tela. Cite os órgãos do sistema digestório. Nós acabamos de falar a respeito do sistema digestório, né? A digestão começa na boca, né? Nós aprendemos nesse momento. Então, quais são os órgãos necessários, pertinentes ao sistema digestório? Nós temos a boca, o esôfago, o estômago, intestino delgado, intestino grosso e o ânus. Tá certo? Então, aí está, turminha, a nossa aula de hoje. Nós estamos encerrando, deixando aqui para você um forte abraço, uma excelente semana. Estejamos juntos na próxima aula. Um grande abraço. Tchau!